Fala, meu amigo e minha amiga advogada. Nesse vídeo nós falamos sobre correspondente jurídico. Afinal, com a pandemia, como está esse mercado? Como se reinventar? Será que ainda é um bom negócio para quem quer começar a criar um networking na advocacia? Ou será que já não é mais um negócio interessante? Entrevistamos o Bruno Nassar aqui, que é fundador da Lex Nautas e tem uma plataforma que conecta os escritórios com os correspondentes pelo país todo. E ele revela alguns insights super legais para as duas pontas, para quem quer contratar e para quem quer ser contratado. Tá bem legal o conteúdo, tenho certeza que você vai gostar. Se o seu escritório de advocacia pudesse ser o primeiro a publicar decisões, projetos de lei ou jurisprudências, como fazem os grandes portais jurídicos como Migalhas, e até mesmo usar essas informações privilegiadas para oferecer para o seu time comercial, time de relacionamento, que impactam diretamente setores que você atua ou até clientes da sua carteira, isso seria relevante? Eu aposto que a sua resposta seria sim. Te convido a conhecer a primeira ferramenta de research jurídico que te possibilita saber quais são as causas e áreas em ascensão na advocacia e, obviamente, decisões, projetos de lei que estão impactando o mercado. Clique em Saiba Mais e conheça essa ferramenta gratuita. Brunão, vamos dar uma pivotada aqui para um bloco que eu sei que você domina bastante o assunto e que é um tema que, assim, a gente desconhece muito esse tema, porque até pesquisando informações é meio óbvio qual é o serviço, mas a gente não sabe o tamanho do mercado, se vale a pena, se não vale a pena, que momentos que o escritório deve contratar, que é falar sobre correspondente jurídico, né? Primeiro eu queria começar te perguntando o seguinte: você tem os números deste mercado? Como é que é o tamanho deste mercado, né? O volume de contratação, de intermediação de correspondentes jurídicos? Eu posso dizer de acordo com a nossa realidade ali dentro da empresa, né? Então, hoje a gente trabalha nesse mercado já mais ou menos há uns 8 anos, né? Hoje, dentro da operação, podem girar aí mais ou menos em valores 10 milhões de reais com relação a esse serviço de operação jurídica, né? Então, a gente está falando do quê? A gente está falando de contratação para audiência, a gente está falando para contratação para diligências, enfim, cópias, né? Então, é um mercado que ele já teve momentos melhores. Por que que eu digo que ele já teve momentos melhores? Índice de virtualização de processos impacta diretamente no serviço. Você vai fazer caixa lá do processo? Exatamente. É caixa que chama? Carga. Carga? Nossa! Exato. Cópia, carga, enfim, protocolo, né? Protocolo virtual. Então, a gente vê dados do CNJ de 2018, 2019. O índice de virtualização dos tribunais, 89%. Existem estados que já estão com 100% dos seus processos virtualizados. Outros estados ainda estão mais devagar. O estado de Minas Gerais, por exemplo, que acho que tinha 50%. Saiu até uma decisão recente, salvo engano, agora no começo de 2022, março, né? Vai ser totalmente... 22 agora vai ser totalmente extinto, né? O processo... Até eu vi quando o cara físico publicou processo físico, mas ele chama de processo eletrônico. Ele fala de pegar o físico e digitalizar ele, isso vai ser extinto, não vai mais existir. É fato, né? Sim, durante esses anos, os tribunais, eles recebem metas do CNJ de virtualização. Durante esses anos, existiram diversas iniciativas. Recentemente, em Minas Gerais, teve uma, em que o tribunal, ele tinha que pegar os processos físicos que ele tinha e digitalizar. A partir daquele momento, ele passa de forma eletrônica. Já faz algum tempo para alguns estados em que você não distribui mais processo físico. Todos eles é distribuído já na modalidade virtual. Não sei se vai acontecer até 2022, né? Enfim, porque já vem sendo feito esse trabalho já há muito tempo, mas está muito próximo, está muito prático. 90% dos processos do Brasil digitalizados é uma quantidade considerável. Nossa! Né? Então, ele é um mercado que ele... 90%. Ele já teve dias melhores, digamos assim, mas ainda existem oportunidades. Cara, que pena, eu adorava quando ficava 2 horas na fila do fórum. Passava rápido o teu horário como estagiário. No começo, quando eu estagiei, eu fazia também o processo... Nossa, trabalho externo, né? Total, minha vida era isso, de escravagiário. Agora o pessoal não tela aí, fica no celular. Cara, você sabe que assim, vou aproveitar o gancho aqui. A gente lançou uma ferramenta, Bruno, recentemente, que é a Trimind Tech, sabe? Que a gente basicamente faz... É uma ferramenta de research do mercado jurídico, que é um mapeamento, né, de tendências e tal.
mas que o nosso foco é transmitir causas e áreas em alta na advocacia. Uhum. Ponto. Esse é o resumo da ferramenta. E a gente mapeou uma área, a gente separou como nicho o segmento, que é o de bacharel. Uhum. Então pegou assim, pô, o que que o advogado... Porque tem muita gente que está nesse limbo. Pretendo então, advogado, pô, acabou de se formar, né? Aí não passou na prova. Ainda, né? Vamos colocar bacharel. Aqui como advogado. Sim. Na cabeça dele, ele é advogado, ele acabou de se formar. E ele não passou na prova ainda, e daí o escritório não contrata ele, porque também ele não tem OAB, o cara fica num limbo ali danado. Uhum. Aí a gente olhou para esse público e falou, pô, vamos mapear o mercado, as oportunidades que ele tem. Uhum. E uma delas, que é a que mais aparece, é de correspondente jurídico. Só que quando a gente vai olhar o volume é pequeno realmente, então bate com o provisionamento de valor que você falou. Uhum. E dentro de um contexto, a gente separou 20 causas possíveis ou atuações para o advogado. Só para você ter uma noção, assim, correspondente jurídico está junto como, por exemplo, registro de marca, que é um negócio que dispensa, né, a necessidade de uma OAB, então o cara pode atuar, defesa de CNH, registro, defesa de recurso de multa, tem um monte de outras coisas que o advogado... Advogado não, mas o bacharel de direito pode atuar. Uhum. E o correspondente jurídico vai representar 1,38%. Está lá no nosso site. A gente entrega a informação. Uhum. Então, assim, o cara que... Ah, puta, eu quero atuar como correspondente. Às vezes ele vai estar tentando atuar no mercado que é muito pequeno. E aí quando a gente bota no site lá, por exemplo, advogado de pequenas causas, que é exatamente como as pessoas procuram, né? Uhum. O juizado especial, ele pode, no primeiro momento, representar o cliente, ajudar. Uhum. Só se, né, não conseguir uma negociação e aí ele tiver que, né, partir para a briga, que ele vai precisar de um advogado com a B, de fato. Mas ele pode, isso representa uns 10%. Então a gente colocou, cara, eu achei muito massa, porque eu esperava, eu achava que correspondente jurídico era muito maior. E de fato não é. Já foi. Diminuiu bastante, mas assim, durante muito tempo foi um mercado interessante para se trabalhar. Só que basicamente o mercado de correspondente jurídico não vai ser necessariamente um profissional que vai atuar de forma autônoma para fazer esse tipo de trabalho. Existem escritórios especializados que se profissionalizaram nessa área, né? Então quando eu trouxe esses números, são basicamente esses escritórios. De um jeito ou de outro, esses escritórios centralizam e eles vão, né, quarteirizar, digamos assim. Eles vão fazer essa contratação de outros profissionais. Mas existem profissionais que atuam diretamente nesse mercado, né? É o que você falou. Bacharel de direito, né? Você não precisa ter a OAB para você fazer esse tipo de serviço. Existe uma parcela, mas grande parte da parcela são advogados que atuam nessa área. Deixa eu até te perguntar, que tipo de escritório hoje que contrata ainda o correspondente? Como é que quais são as demandas, assim? Uhum. São áreas específicas muito grandes? Cara que prospecta a nível Brasil, prospecta em teses muito específicas? Como é que é? Normalmente são escritórios que atuam em mais de uma região do Brasil, né? E não necessariamente possuem sede nessas regiões. Então, basicamente, um escritório ele está em São Paulo, só que ele conduz processos no Norte e Nordeste, né? Então, esses escritórios vão fazer esse tipo de contratação. Com a pandemia, né? Houve uma mudança do modelo de correspondência jurídica, né? Então, antes você tinha aí com escritórios fechados, né? Com tribunais fechados, você não tem mais o advogado indo para fazer uma audiência. Então, você acabava fazendo a audiência de forma virtual. Aí, existem perfis de escritórios diferentes. Existem escritórios que resolveram internalizar essa atividade. E aí, acabaram fazendo essa atividade de audiência virtual dentro com o próprio time que eles tinham. E outros escritórios prosseguiram contratando. Normalmente, quem vai contratar grande volume de serviço de correspondência jurídica são escritórios de médio a grande porte que atuam em mais de uma região. Né? Uhum. Legal. E uma curiosidade, como é que é essa tabela de remuneração dos correspondentes jurídicos? Para quem, então, por exemplo, acabou caindo aqui nesse podcast ou nesse vídeo, porque vai ter um corte específico de correspondente jurídico, quanto ganham os profissionais? Como é que eles são remunerados? Por exemplo, uma audiência, uma diligência, né? Ou um preposto, enfim, como é que funciona isso? Falou que todos podem chegar a 10 milhões por mês. isso aí. É basicamente o seguinte... Normalmente é por ato, né? Existem escritórios, correspondentes jurídicos, que vão fechar pacotes com escritórios que contratam de forma recorrente. Tá na tabela da OAB, inclusive, isso ou não? Existem. Do correspondente, Não todas as atividades. Porque a tabela da OAB, né, geralmente, exemplo, é bem salgada, assim, bem inflacionada. Exato, exato. Mas é o mercado que vai regular isso. Na prática, é isso que acontece. Então, você vê aqui, varia muito com relação a perfil de audiência, né? Mas você vê aí...
audiências que você vai pagar às vezes 50, 60 reais, caraca, a depender do perfil, para audiências que você vai pagar 300, 400, 500 reais. É muito engraçado, inclusive, quando a gente vê por região, né? O serviço de correspondente jurídico Nordeste, né? O valor ele é bem mais elevado do que a gente tem, por exemplo, aqui no Sul ou no Sudeste, digamos isso assim. Isso é uma novidade, né? Pra gente, porque geralmente no Nordeste paga-se menos, né? Tem menos gente trabalhando lá. Ah, tem menos, né? Mais menos difícil de você fazer essa contratação. Por isso que eleva um pouquinho esse valor com relação à correspondência e jurídica. Também me parece que quanto mais interior, mais difícil também, né? É. Você pega tipo cartório. No interior, cara, ainda, não sei percentuais, mas a maioria, você depende de muita coisa presencial, né? Sim, então, sim. É bom você ter um advogado ali que vai lá pra fazer alguma... conversar com o cartorário e tudo mais, do que, puta, um primo teu que mora na região, né? É isso aí. Por isso que eu falo que varia muito. Quando você trabalha em capitais e região metropolitana, você tem, às vezes, vários advogados que vão te oferecer o mesmo serviço. Você consegue reduzir esse valor. Quando você está falando de comarcas do interior, às vezes o advogado vai cobrar 300, 400, 500% a mais do que você pagaria em capital e região metropolitana. Uhum. E você paga, porque não tem quem faça esse tipo de serviço. É, e outra, quanto mais interior, mais é local o negócio também. Então, tipo, você vai pedir para um advogado de lá de São Paulo e resolver um negócio aqui em Ponta Grossa, o interior, aqui em União da Vitória, lá... É diferente do cara que conhece, que tá todo dia no cartório falando sobre vários assuntos ali no cartorário. Então, esse valor ainda é muito forte, né? Da localidade ali, né? É isso aí. Existem correspondentes, né? Que vão fazer serviço em determinadas comarcas, que eles têm um pouco mais de entrada para conversar com o assessor, para conversar com o juiz. Eu já vi clientes, grandes empresas... que pedem, às vezes, para os advogados serem em determinada região. Justamente porque você tem esse trânsito, claro, maior, digamos assim, né? Isso aí não, poxa, sai de moda, né, cara? Não. E você vai pagar, às vezes, quanto para um advogado sair do Rio Grande do Sul e até São Paulo para fazer uma audiência, né? Com certeza. Economicamente. E muitas vezes é mais rápido também você contratar também, um cara assim, né? Porque, também, puta, às vezes você vai ter que fazer duas, três conversas. Às vezes o cara tem o caminho das pedras. Não, aqui nessa região é assim que é a melhor forma... O Bruno, e como é que é o modelo de negócio que a Dialex tem junto aos correspondentes? A gente tem um SaaS, né? Então, um marketplace, tá? Então, eu tenho os escritórios de advocacia que eles tomam serviço dentro da minha plataforma e eu tenho uma relação de correspondentes jurídicos e aí você classifica esses correspondentes por região, você vai classificar esses correspondentes por tipo de serviço e até por avaliação, né? E aí esses escritórios vêm e fazem essa contratação. Esse é um modelo. O outro modelo é quando os escritórios utilizam o software para gerir a própria rede de correspondentes. Normalmente, nesse modelo, o correspondente ele já tem um contrato, né, com o próprio escritório, entendi, e ele utiliza a nossa ferramenta só para gerenciar. Só são meio ali, tipo, né? Escritório, Trabalho, ali, quantidade de horas dedicadas, o que faz... faz a gestão esses 10 milhões que eu falei para você é uma quantidade absurda de atos que você tem quando você fala de demandas relacionadas a direito do consumidor, né? Uhum. Quantas audiências, hoje em dia nem tanto cópia, né? Mas quantas cópias você tem, né? Quando você faz lá, vou cobrar 20, 30, 40 reais por ato, né? Num volume absurdo, chega a dar uma quantidade considerável, né? Com certeza. Então, varia muito com relação ao perfil de escritório. Escritório de médio a grande porte, normalmente eles já têm a rede deles de correspondente. Você acha que ainda é um bom negócio para o advogado que está começando, né? Tentar atuar como correspondente ou não? Talvez para você gerar uma renda, né? Para você trabalhar enquanto você ou forma a tua carteira de clientes ou você consegue a tua ocupação em algum outro relacionamento, local. Relacionamento, ali dá os exatamente, passos, né? Exatamente. É importante para você, às vezes, ganhar cancha, ganhar um pouco de experiência. É algo bacana. É um mercado concorrido, né? Para ser visto, né? Para ser visto, Para ser visto. Com certeza. A gente vem pensando dentro da Alex Nautas, a gente vê muitos profissionais que não possuem
possuem a cancha, digamos assim, né? Não tiveram aquela vivência. Então, de alguma forma, a gente propiciar essa experiência para ele, através dele fazer uma audiência ou algo nesse sentido. Além de... Fazer umas simulações, assim? Exato. Além dele ganhar uma confiança, ele ganhar expertise, se a gente levar ele para uma audiência real, ele começa a criar um relacionamento com o escritório, enfim, né? O que eu vejo para esse mercado, ele é um mercado com muita gente trabalhando e muito impactado com relação à pandemia. Ele precisa ser reinventado. E existem players do mercado que já estão olhando um pouco diferente para esse mercado, enfim, né? Porque ainda a regra do Brasil é judicializar, né? Quantos processos jurídicos a gente tem? E precisa. Uma hora você vai precisar falar com o juiz, outra hora você vai precisar ir numa audiência, enfim, né? Cara, eu acho que a futura dos correspondentes é o lobby do bem, que nem dizia o nosso amigo lá. Que tinha um parceiro que ele era meio que lobista, assim, e ele falava, não, eu pratico lobby do bem, então meu trabalho é ajudar as coisas a acontecerem. Então vai ter uma plataforma ali onde você vai achar o cara local. Cara, eu preciso que você faça uma conversa com tal pessoa. Você tem relacionamento? Você tem proximidade? Você consegue viabilizar esse negócio, esse nó que tá embolado aqui? Vamos agilizar isso aqui. É um trabalho que, na minha avaliação, é relevante. Porque, às vezes, um contato com um assessor ou com um juiz pode te ajudar um pouco ali com relação ao processo. Né? Vai virar o correspondente relacionamento ali na prática, né? É isso aí. Cara, Que isso não sai de moda. Com certeza. Isso sempre vai precisar, né? Uhum. Boa, bem legal. Bom, se você gostou desse conteúdo aqui, deste corte, tenho certeza que você vai gostar do conteúdo completo, que a gente fala sobre correspondente jurídico, treinamento, cursos que as pessoas querem que os advogados precisam, né, para manter a equipe motivada e também como fazer a contratação dos melhores profissionais de mercado. Vou deixar o link para você ver na íntegra e quero te recomendar também dois conteúdos, dois vídeos que estão bombando por aqui, mas antes disso vou te pedir para você se inscrever no canal, deixar o seu comentário, a sua dúvida, a sua crítica, a sua pergunta e nos diga se está sendo útil, se está sendo relevante este conteúdo para você. Os dois vídeos que eu vou te recomendar, um deles a gente fala sobre Instagram para advogados, como bombar nessa rede social, algumas estratégias, alguns exemplos simples. E o segundo, sobre como captar clientes na advocacia com estratégias bastante eficazes e que estão ainda, que sempre vão se manter em alta. Então dá uma olhadinha nos conteúdos e depois nos deixa, obviamente, o seu feedback. Um abraço e a gente se vê nos próximos vídeos. Valeu!